Vai, volta. Beleza. Vou aqui. Fechou, não. Tranquilo? Boa tarde a todos, Glória, a todos online. Eu sou o Diego, estou na gerência do UBSF Nova Esperança. Vim acompanhado da enfermeira Camila, que entrou no concurso agora em agosto, novata na área, mas já fez estágio lá na unidade. Gostou da. Não, não foi na unidade, né? Me desculpe. Ela passou por apuro no Parque do Sol, mas foi para a mansidão do Nova Esperança. A nossa casinha, como aquele ambiente bem aconchegante. Assim, me desculpe o nervosismo, mas apresentar não é muito fácil, tá? Vamos lá. Começar a passar a apresentação da Contabilidade. Essa é o BSF Nova Esperança. Ela possui duas equipes, a equipe 91 e a equipe 92. Separamos em duas fotos, tá? Aqui a ficha técnica da unidade. A unidade Nova Esperança, ela trabalha das 7 às 11, das 13 às 17, tá? Pensamos em trabalhar na hora do almoço, chegamos a cogitar essa possibilidade, mas pela infraestrutura da unidade não compatível, aí foi a prerrogativa desse horário. Essa é a área total de abrangência, o mapa do Nova Esperança. Abrange a área do Paraty, Nova Esperança, um pouco do Piratininga e o Jardim Nhanhá. Essa é o nosso perfil populacional, a pirâmide populacional. A nossa área de abrangência, conforme a estimativa do IBGE, é 7.419. E cadastradas na unidade, mediante ao PEC, temos 6.341. São 85% da população. Com o plano de saúde, são 6% da população. A equipe 91 possui 3.227 cadastradas, sendo 100% das pessoas registradas com raça e cor. A 92 tem 3.061 pessoas cadastradas. Nosso quarteirômetro, ele não possui registros. Porque, assim, alguns serviços que são solicitados aos médicos são feitos, mas a gente não tinha um registro, como lavagem de ouvido, às vezes a apresentação para os alunos que estão na unidade é realizado, mas não foi registrado. Então, assim, é uma coisa que estávamos em discussão para, a partir de então, ter esse registro na unidade. É importantíssimo, mesmo que seja por meio informatizado ou registro manual. Essa aqui é a avaliação do CISREG. A nossa unidade, por ser uma unidade pequena, não tem uma abrangência de muito de quantidade. Janeiro são solicitados 36, fevereiro 47, todas as indicações. Na unidade, são 7 solicitantes, sendo 2 enfermeiros, 2 médicos, 1 odontólogo, 1 administrativo e o gerente. Um coordenador, que é um médico, e um regulador também, que é um médico. O nosso CISREG, as maiores especialidades feitas na unidade começa com oftalmo, fisioterapia, planejamento familiar, ginecologia e ortopedia. Essas são as quantidades e o tempo médio não consegui fazer um levantamento específico. Os exames mais solicitados são ultrassonografia de parede abdominal, eletrocardiograma, ultrassonografia de aparelho urinário, transvaginal e uns raios-x simples. Odontologia, também foi feito esse levantamento, solicitados. Mas o sistema de regulação odontológico, ele trabalha foi colocado no sistema a partir de outubro. Anteriormente, ele só trabalhava com estomatologia e prótese dentária através do sistema de regulação. Então, esse foi o levantamento. O que acontece? No primeiro semestre de 2020, eu tive uma defasagem de odontólogos. Eu fiquei com dois odontólogos em atestados até agosto. Uma aposentou a partir de setembro e a outra pediu exoneração a partir de setembro também, coincidentemente.
O CISREG de odontologia, os mais solicitados no primeiro semestre de 2020 foi estomatologia e as outras especialidades não tive como fazer um número por não ter profissional na unidade. E os exames mais solicitados foi os prótese dentária e prótese dentária parcial. A nossa ouvidoria está bem abaixo, foi em 2019, foram 17 ouvidorias e 12 respondidas. E 2020, no primeiro semestre, com relação às ouvidorias, foram 24 ouvidorias e 2 respondidas. O que aconteceu? Nesse primeiro semestre, eu tive muito problema com material de informática. Eu tive que disponibilizar, pelo período de pandemia, eu tive que disponibilizar a minha sala como classificação de risco. E, às vezes, demandas surgiram e eu tive que ir abrir mão da minha informática. Teve problemas com computador quebrado, e assim, foi por esse motivo que eu tive essa dificuldade, mas assim, a partir do segundo semestre eu já respondi mais de 80% das ouvidorias, tá? Mas o que me deixa muito contente foi que grande parte da nossa reclamação é por falta de RH, que infelizmente não é da nossa demanda, e eu fiquei muito contente pela quantidade de elogios, que a nossa unidade, por ser pequena, não deixa de fazer um grande serviço. Isso que me deixa muito contente. A gente trabalha, faz dentro das nossas possibilidades um trabalho de boa qualidade. Reuniões dos conselhos de gestor. Esse ano a gente só teve uma de fevereiro de 2020. 18 de fevereiro de 2020. Coloquei algumas do ano passado. Eu coloquei 20 de 11 de 2020, mas é 20 de 11 de 2019. Tá, eu coloquei as 3 últimas reuniões que tivemos na unidade. Aqui estão o nome de todos os participantes, coordenador, conselheiros, usuários, que fazem parte do nosso conselho gestor. Reunião com lideranças comunitárias a gente não possui. Não por não tentativas. A gente tentou, já fiz reuniões com lideranças, tentativas de reuniões com lideranças, presidente de bairro, pastores, mas a participação deles não é efetiva, eles não querem participar. Ações intersetoriais, eu tive 2 ações, uma foi com o NASF e a FUNESP, que é na ATI, próxima à unidade de saúde. A nossa estrutura não permite algumas ações desse porte, mas não deixa de ser feita. E a outra foi numa ONG Tagarela, próxima também à unidade, nossa área de abrangência. Foi feito com a assistência social, com a equipe da saúde da família. Tá? E essa da ONG Tagarela eu achei muito interessante, que foi uma demanda da ONG para a unidade com relação à higiene dos alunos que iam para a escola. Eles pediram que o odontólogo, que um médico e uma enfermeira fossem na unidade descrever sobre os cuidados do aluno com relação à higiene. Avaliação de óbitos maternos, fetais e infantil da unidade. 2017, não tivemos no zero. 2018, zero. 2019, zero. 2020, zero também. Óbito fetal. 2017, 1. 2018, 2. 2019, 0. E 2020, 1 caso. Número de óbitos infantil. 4 em 2017, 1 em 2018, 1 em 2019, 1 em 2020. Número de casos discutido no comitê não teve nenhum dos 4 períodos. Número de casos óbitos fetais discutidos no comitê municipal de prevenção de mortalidade materno-infantil não disponível em 2017, 2 foram discutidos em 2018, 2019 e 2020, nenhum. Dos casos de óbito materno discutido em comitê de mortalidade, quando foram a avaliação das reuniões de equipe, 0 nos 4 períodos. Dos óbitos fetais infantil discutido no comitê de mortalidade, quantos foram para avaliação nas reuniões com equipe, 0 também. Nossa unidade, assim, eu acho que todos, posterior a essa participação do Acontabilit, acabou verificando a necessidade de não ser só transformado, que nem a Glória informou, como um número, e bem especificado como a Débora do Alves Pereira. Tem que ser trabalhado, tem que ter uma integração com todos da unidade para
a compreensão da importância de se evitar o óbito infantil. Então, assim, a gente discutiu, verificou isso aí e sabemos a importância que tem que ser discutido, sim, os casos. Porque quanto maior a informação, mais fácil de ser tratado e mais fácil de ser trabalhado. Mas, assim, a gente não teve essas discussões, então a gente não tem dados disponíveis. Programa de saúde na escola. Temos na nossa área de abrangência uma escola, que é a escola estadual. Ela faz parte da nossa área de abrangência e é pactuado para o nosso PSE. Fizemos planejamento de 8 ações ano passado, 2019, executamos 4, estavam prevista para esse primeiro semestre de 2020 mais 4. Mas ainda assim, com relação à metade da abrangência, conseguimos captar os 783 escolares. Nessas duas atividades. Programa de tabagismo, a nossa unidade em 2019 teve, fizemos bastante, uma captação até para tamanho da unidade, com 15 solicitações e 7 tratamentos. Em 2020, não tivemos uma adesão boa e também a dificuldade de RH. Porque o médico, não conseguimos fazer uma capacitação para o médico, teve troca de médico, teve uma dificuldade muito grande com relação ao RH, mas já está previsto a nova, a partir, se não conseguirmos nesse final de 2020, no primeiro semestre de 2021, o retorno do programa de tabagismo, que é importantíssimo, e também com a participação do NASF. Atividade física, que nem foi descrita, a nossa unidade não tem estrutura suficiente, então não é disponibilizada aos pacientes na unidade. Mas com a participação da professora de educação, profissional de educação física do NASF, a gente faz uma parceria junto na academia de ATI, que tem próximo à unidade, e também no Parque Ayrton Senna, a gente direciona os pacientes, tá? Não é que não temos condições de fazer na unidade, mas quem sabe, né? Práticas integrativas que a gente teve em 2020 foi a auriculoterapia. Esqueci de colocar a atividade, tá? Foi feita a auriculoterapia. Nesse primeiro momento, com a Fono Jaqueline, ela fez o primeiro início com as atividades para os servidores. E posterior a isso, vai ser dimensionado aos pacientes. Atendimento em domicílio. Atendimento domiciliar. Foi em 2019, 708. Primeiro semestre de atendimento domiciliar pelos enfermeiros. Em 2019, 708. Primeiro semestre de 2020, 113. Atendimento domiciliar em nível médio, 75 em 2019. É um número muito baixo em 2019, mas a gente possui uma abrangência para 4 técnicos de enfermagem. E a nossa unidade ano passado trabalhou com 2 técnicas de enfermagem, então um quadro reduzidíssimo. Então, por isso o um número tão baixo de visitas domiciliares do que é preconizado. Em 2020, provavelmente também por o RH estar incompleto nesse primeiro semestre, o registro não foi feito. Mas assim, vamos melhorar. Com a enfermeira nova, a gente já discutiu algumas situações. Registro sempre é importante. Não que a qualidade do serviço também não seja e a execução do mesmo também não seja. Atendimento domiciliar de serviço social, 2019 foi 226, e no primeiro semestre de 2020, 44. E também esse 44 foi muito baixo pelo período de pandemia. Atendimento domiciliar pelo médico, saúde da família, 516 em 2019 e primeiro semestre de 2020, 44. Atendimento domiciliar do odontólogo em 2019, 204 e primeiro semestre foi zero pela falta de RH. Doenças transmissíveis de HIV, sífilis e hepatites virais, os testes realizados T2 e positivo. No primeiro semestre de 2019, segundo semestre de 2019, primeiro semestre de 2020 foi zero. Testes rápidos para hepatite C positivos, zero nos 3 períodos. PCR, RN realizado, zero nos 3 períodos também. Sífilis gestacional. Número de casos notificados em 2018 foram 8.
2019 foram 4 e primeiro semestre de 2020, 4. Todos 100% tratados em 2019. 2018 não foi da minha abrangência como gerente, então esse dado não foi, não tive esse dado, mas 2019 e primeiro semestre de 2020, eles foram adequadamente tratados, os 4 casos. Sífilis congênita, isso aqui é importantíssimo, e sempre é verificado e sempre é buscado, mas tivemos 0 casos em 2018, 2 casos em 2019, e primeiro semestre de 2020, 2 casos. Tuberculose. Era porcentagem, eu acabei me retratando em quantidade. Percentual de curas, 2019 teve 2 casos, e não foi dado continuidade por mudarem ou saírem da nossa área de abrangência. Primeiro semestre não teve nenhum caso, tá? Proporção de abandono. 2019 não teve, tivemos, esses dois que está em cima, teria que estar embaixo também, mas assim, como a gente procura o paciente, busca e não sabe a origem, o destino do paciente, acaba ficando vago, sem informação. E em primeiro semestre de 2020, temos 2 pacientes. Um foi internado num hospital, que foi um senhor de idade, e o outro caso foi um rapaz que saiu do presídio e mudou-se de área, não conseguimos contato nem com os familiares e nem com nenhuma área de abrangência. Proporção de cultura de escarro realizada e caso de retratamento 0, 100%. Proporção de contatos examinados entre identificados, teve 6 casos e de familiares contratados e 100% examinados. E 2020 tivemos 2 casos e também 100% examinados, tá? Se eu estiver falando bobeira, por favor, tá? Tuberculose. Número de óbitos por causa de tuberculose, 0 em 2019. E número atual de pessoas em tratamento de tuberculose, vulnerabilidade de abandono, 0 também, em 2019. Hanseníase em 2019, a gente não teve nenhum caso, não teve nenhum caso de demanda à unidade. Mas a gente já fizemos reuniões específicas sobre isso e já temos as 3 estratégias caso e seja efetivado algum caso na unidade. Busca ativa pelo ACS, busca ativa pela assistente social e também a busca ativa pela enfermeira, caso não venha acontecer o tratamento adequado do paciente. Essa aqui é a equipe 91. Boa tarde. Bom, como o Diego já me apresentou, eu sou a enfermeira Camila. Eu sou a enfermeira responsável pela equipe 91. Eu fui admitida na unidade na última semana de maio. E a nossa equipe ela é composta por 10 agentes comunitários de saúde, um profissional médico, eu como enfermeira e 2 técnicas de enfermagem. Temos também na equipe um profissional odontólogo que foi admitido na unidade agora no segundo semestre e uma profissional de auxiliar de saúde bucal. Bom, a minha área ela abrange os bairros, parte do bairro Guanandi 2, toda a abrangência do bairro Paraty e o loteamento Alto da Boa Vista. No início da apresentação, o gerente havia comentado que de toda a população, 6% da área elas têm plano de saúde. E desses 6%, praticamente todo é da minha área de abrangência, que seria a região do bairro Paraty. A minha equipe ela tem um total de pessoas cadastradas de 3.227. Dessas pessoas, a grande maioria se autodeclara branca, seguido pela população que se autodeclara parda. Dessa população, número de crianças de 0 a 1 ano, temos 19, acompanhadas 18, dando um total de 94%. De crianças de 1 a 2 anos, temos 69 e foram acompanhadas 39. Das gestantes, são 16 e foram acompanhadas 16. Adolescentes de 10 a 19 anos, 394. Pessoas com 60 anos ou mais, 632. E número de pessoas com deficiência, 49. De toda essa população, a grande maioria são pessoas menores
de 60 anos, que totalizam 80% da população, e os outros 19% são idosos, pessoas com mais de 60 anos. Das famílias cadastradas no Bolsa Família, temos 316 famílias, acompanhadas 26%, e dos beneficiários de 0 a 6 anos, acompanhados 45%, e as gestantes acompanhadas 85%. Esse valor ele vai se repetir entre as duas equipes, porque a profissional que faz o acompanhamento dessas pessoas é a assistente social e é apenas uma na unidade. Em relação aos pacientes diagnosticados com hipertensão e diabetes, da minha equipe, 675 pacientes, nós temos essa estimativa, e cadastrados no ESUS, 462. Dos diabéticos, cadastrados 166, quando a estimativa é 235. Então, o nosso percentual de cadastrados está inferior à quantidade real que a gente imagina que tem na área, e os acessos estão trabalhando nessa questão dos cadastros. Não temos a informação do número de pessoas diabéticas com um resultado menor ou igual a 8% na hemoglobina glicosilada. Em relação à avaliação dos pés diabéticos, aqui a gente colocou zero, mas foram realizadas 5 avaliações neste ano. Dos pacientes com amputação, houve um caso de um paciente que teve amputação de membros inferiores. Em relação às gestantes com pré-natal encerrado, no primeiro semestre de 2020, foram 5 gestantes, menores de 20 anos, nenhuma. Nós começamos a ter mais gestantes adolescentes agora no segundo semestre, na minha microárea. Em relação aos gestantes com 6 ou mais consultas de pré-natal, com registro de pressão arterial e testes rápidos, aqui a gente colocou uma estimativa, porque muitos dados a gente ainda tinha uma relação interna e não dados extraídos do ESUS. Então, a gente colocou uma estimativa de 80%, porque nem todas as gestantes fizeram 6 ou mais consultas de pré-natal. Proporção de gestante pré-natal iniciado até a 12ª semana, 85%. Gestantes acompanhadas no alto risco 3 e proporção de gestantes com pré-natal no alto risco e acompanhadas na atenção básica 100%. Essa é a outra equipe que tem na unidade. A enfermeira responsável é a enfermeira Tânia. Essa equipe consta com 7 agentes comunitários, 2 técnicas de enfermagem, uma profissional médica e uma auxiliar de saúde bucal. Essa equipe está sem profissional odontólogo. O mapa da equipe 92. A área da equipe 92 ela é uma área mais vulnerável do que a minha área. Aqui os bairros de abrangência são a região do bairro Inhanhá, Piratininga, Nova Esperança e parte do Guarandi 2. Tanto é que os pacientes com tuberculose da nossa unidade, elas são todos da área da equipe 92, principalmente da região do Inhanhá. Tem cadastradas essa equipe 3.061 pessoas, e a grande maioria se autodeclara parda, seguido de pessoas autodeclaradas brancas. Número de crianças de 0 a 1 ano, 21, 21 acompanhadas. Número de crianças de 1 a 2 anos, 76, acompanhadas 84%. Número de gestantes, 17, 17 acompanhadas. Em relação a adolescentes de 10 a 19 anos, temos 428 pessoas cadastradas, idosos, 521 e pessoas com deficiência 103. Assim como a minha equipe, essa área, a grande maioria, 82%, são pessoas menores de 60 anos e pessoas com 60 anos ou mais são 17%. Aqui, em relação aos dados da Bolsa Família, são os mesmos que eu já falei, devido à questão de ser assistente social que está à frente do Bolsa Família na nossa unidade. Em relação às pessoas com diagnóstico de hipertensão e diabetes, temos na equipe 675 pessoas com hipertensão, cadastradas 481, diabéticos 235, cadastrados 167, totalizando ambas 71% de cadastros. Não temos também a informação dos pacientes com o resultado da hemoglobina glicosilada menor ou igual a 8%.
gestantes com pré-natal encerrado no primeiro semestre de 2027, gestantes menores de 20 anos, uma gestante. Proporção de gestantes com 6 ou mais consultas, 100% acompanhadas. Iniciadas até 12ª semana, 50%. Número de gestantes acompanhadas no alto risco, 3 gestantes. E 100% acompanhadas junto com a atenção básica. Vamos lá. Depois descansar. Equipe NASF, na nossa unidade, temos a descrição de todos os profissionais. Participam na nossa unidade. Fonoaudiólogo, fonoaudióloga, educadora física, ginecologista. Eram dois fisioterapeutas, mas um pediu exoneração. Agora contamos somente com um. Uma pediatra, uma nutricionista e uma psicóloga. Sendo que, na pandemia, um fisioterapeuta está de afastado por grupo de risco e a pediatra também afastada por pertencer ao grupo de risco. Esse é o mapeamento de atividades do grupo NASF. Tá? A gente trabalhou, fez várias reuniões, por ser uma unidade pequena, novamente dito. Aí, essa foi o único jeito que ficou mais próximo do suficiente para atender a população dentro da nossa unidade. Indicadores de produção. Consultas de enfermagem em 2019, 75, sendo que grande parte a gente teve muita mudança de enfermeiro. 2019 foi um ano muito atípico, tá? Aí, no primeiro semestre de 2020, a gente ficou algum período sem enfermeiro, então, por isso, o quantitativo um pouco baixo, e também devido à pandemia em 2020. Consultas métricas a gestante de risco habitual em 2019, por passarmos 2019 com grande parte um médico na unidade, foi bem abaixo do esperado, 243 consultas. Em 2021, quando completado o quadro de profissionais médicos, veio a pandemia, então acabou ficando baixo também dentro do esperado. Mas não deixamos de atender a população. Consulta odontológica às gestantes. Em 2019, foi 26 consultas. Em primeiro semestre de 2020, as 3 consultas que temos descritas foi em janeiro. A partir disso, ficamos sem dentistas. Consulta de puerpério, 51 em 2019 e primeiro semestre de 2020, 10. Visita domiciliar puérpera foi 2 em 2019 e nenhuma em 2020. Saúde do idoso. Atendimento ao idoso. Em 2019, com um médico na unidade, foi feita 572 atendimentos. No primeiro semestre de 2020, conseguimos, com os dois médicos da unidade, em um período, conseguimos atender em 1.687. Consulta de enfermagem em hipertensão. 2019, 111, e não é 232 em primeiro semestre de 2020, tá? É 32. Consulta em enfermagem em diabetes, 70 em 2019 e 8 em 2020. Consulta em hipertensão médica em 2019, 2.286 e 208 em 2020. Consulta médica em diabetes, 2.202 em 2019 e 2020, 166. Avaliação de pé diabético, risco, foi 49 em 2019 e 5 em 2020. Saúde da criança, consulta em enfermagem em puericultura. 2019, 112 e primeiro semestre de 2020, 20 atendimentos. Consulta médica em puericultura, 884 em 2019 e primeiro semestre de 2020, 37. Consulta médica da atenção básica de crianças de 0 a 4 anos, 1.073 em 2019, 835 em 2020. Consulta do RN em 2019 foi 430 e no primeiro semestre o que a gente conseguiu atingir foi em 14. Consulta farmacêutica a gente não tem disponível. A nossa unidade trabalha com um dispensador de medicação, tá? Esses foram os números de teste rápido de janeiro a junho de 2020. Teste rápido de HIV, teste 2 de HIV, sífilis, hepatite e hepatite C, de janeiro a junho de 2020.
Gestantes, não está disponível, mas a gente não conseguiu puxar esses dados. Eu fiquei com muita dúvida. A gente tem os dados, mas é num montante geral. Então, para não passar uma informação errônea, a gente achou mais propício colocar como não disponível. Mas já se preparando para posterior a fazer um trabalho de maior qualidade nas informações, sabendo fazer essa separação das informações. Previne Brasil. Como todas, foi um pouco abaixo do esperado, mas a nossa unidade vai trabalhar muito mais com ênfase na qualidade para trabalhar nesse Previne Brasil em 2021. Os parâmetros de proporção da gestante, o parâmetro metra, peso, foi primeiro quadrimestre zero, segundo quadrimestre zero, primeiro quadrimestre zero, mas já de antemão desses números, o que o nosso maior problema foi o quê? Na hora de passar as informações para o sistema. A nossa unidade teve um representante do curso e teve a troca de vários profissionais e a execução do curso para a complementação desses dados no sistema, quem passou foi o gerente. Então, assim, eu passei tudo que eu aprendi. Então, assim, eu acredito que algumas falhas de números muito baixos do esperado foi na hora de passar os dados para o sistema. Mas, assim... Sim, para você ter noção, agora nesse mês de novembro, a gente teve de novo a troca do profissional médico. Então, assim, fica muito falho, mas assim, a gente vai conseguir, vai organizar e não vai ter mais essas demandas. E 2020, a gente passou sem odontólogo, a troca de enfermeiro. Então, assim, essas informações e a prestação, a informatização para nós do ESUS foi feita em começo de 2020. Saúde bucal. O doutor Bruno Guibo, ele entrou agora em setembro? Setembro. Então, assim, ele não equivaleu ao primeiro semestre de 2020, mas é um excelente profissional, está ansiosíssimo para começar, mas a gente está fazendo só demandas espontâneas, tá? Desenvolveu ações de saúde bucal em 2019, sim. Desenvolveu ações de diagnóstico precoce em 2019, sim. Desenvolveu ações bucal para acompanhamento de gestante, sim. Se primeiro semestre, infelizmente, por afastamento médico, não temos disponíveis esses dados. E 2019, eu deveria pagar com as odontólogas que participaram do primeiro semestre em 2019 por não achar esses dados como não disponíveis. E primeiro semestre de 2020, não tivemos atendimentos, então não tenho dados também suficientes para essas perguntas. E novamente colocamos as fotos da nossa equipe, tá? Por favor. Aqui a gente colocou algumas fotos no final, apenas sobre algumas ações de ação educativa que foram desenvolvidas na unidade, principalmente no ano de 2019. Quem conhece a nossa unidade sabe que a nossa estrutura deixa um pouco a desejar, né? E nós somos uma unidade muito pequena. Então, na pandemia, a gente acabou não desenvolvendo ações com o público, com os pacientes, porque na nossa unidade não tem como não aglomerar por ser uma unidade pequena. Então, aqui temos fotos do Outubro Rosa do ano anterior, Novembro Azul. A única foto que foi colocada aqui nesse slide desse ano foi da campanha de vacinação, que é essa foto que está aqui na área superior. Aqui do Outubro Rosa e da atividade do PSE ali embaixo. Certo? Obrigada a todos.